Ler no Evangelho de Mateus, no capítulo 6, Evangelho de Mateus, no capítulo 6, do verso 9 ao verso 15. Evangelho de Mateus, capítulo 6, do verso 9 ao verso 15. E diz assim: Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celeste vos perdoará. Se porém não perdoardes aos homens as suas ofensas, tampouco vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas. Senhor Jesus, ensina-nos a orar. Em teu nome. Amém. Gente boa de Deus, olhem aqui para mim não existe no conceito do evangelho, no ensino de Jesus, nenhuma oração que não seja antes vida. Assim como do ponto de vista de Jesus, não existe aquilo que Deus chame genuinamente de vida, não de mera existência com uma ânima psíquica e orgânica, mas vida, conforme a qualidade do significado do que seja vida em Deus, vida conforme o expressar da vontade de Deus na existência da gente, vida que se qualifique pela fé, pela esperança, pelo amor, pela misericórdia, pela verdade, pela justiça pelo bom senso pela realidade pelas expressões de tudo quanto o evangelho designa como sendo marcas absolutamente essenciais e substituíveis do que se possa qualificar como vida esse tipo de vida não acontece sem que ela própria não seja em si uma oração de modo que do ponto de vista de Jesus, não existe oração sem vida e não existe vida que seja genuinamente vida que não seja em si uma oração. Tentar separar essas duas coisas é insanidade espiritual, é doença, é uma jornada de esquizofrenia, é um caminho de dualidade, de irreconciliabilidade e de estabelecimento de um corte na existência da gente que não nos permite jamais desenvolvermos qualquer coisa que seja íntegra no nosso ser, que seja inteira, que seja una, que seja harmônica, que seja saudável e que tenha genuinamente relação. Com o que Jesus chama de vida segundo Deus. Eu vou repetir do ponto de vista de Jesus, não há oração que não tenha que ser vivida. E não há vida que em sendo vivida segundo Deus não seja em si um orar, é oração, é um falar. Um orar, uma oralidade que produz ação, gesto, movimento, criação, concreção. Se não for assim, é apenas expressão adoecida da religião, que dicotomiza completamente essas partes, que faz com que o indivíduo transforme a oração numa aposta. A existência dele acontece num divórcio total em relação a qualquer que seja a consciência que ele tenha do significado do evangelho, quando ele tem algum. E entendo, mesmo que o tenha, na maioria das vezes a oração dele é um: deixa ver como é que fica, apesar de que eu sei tudo isso e não vivo, não pratico, não encarno, não desejo. Não acho que precise, e falo com Deus porque, quem sabe, rola, quem sabe pega é uma loteria. Por isso, cada vez mais tão pouca gente ora, e por, por isso também, cada vez mais tanto, mais, tanto maior é o número das pessoas. Que, em ouvindo a loucura falasse a mentira, de que Deus troca bênção por dinheiro, entram nessas igrejas cassinos, caçaníqueis, para colocar grana no altar, porque divorciaram radicalmente o sentido de que orar é viver e viver é orar, como a vida delas não é uma oração. E a oração delas não é vivida, então ponhamos grana num altar, façamos alguma barganha com Deus, esquizofrenizemos-nos de vez, pratiquemos essa hipocrisia religiosa que nos desumaniza, que anestesia nossa consciência e que nos faz. Escravos dessa crença mentirosa de que Deus está disponível para fazer barganha com a nossa grana. Quando, na realidade, eu disse anteriormente, você põe isso aqui por uma consciência de privilégio. Não é troca, não é barganha. E oração, só é oração se for uma vida posta em. Ação, emoção, em movimento, se aquilo que eu peço a Deus for algo que eu esteja disposto a viver e a fazer. E eu tenho que estar disposto a viver e a fazer apenas aquilo que eu possa pedir a Deus. E aquilo que eu posso pedir a Deus, sem ser a oração do capricho, é aquilo que está determinado como vontade de Deus para que eu viva, eu faça e eu encarne. Por isto, quando os discípulos de Jesus pediram a Ele que lhes ensinasse a orar, Ele ensinou a eles esta oração chamada do Pai Nosso. Porque tudo o que aqui está proposto tem exclusivamente a ver com um projeto para nós vivermos e nós morrermos. Tem a ver com o todo da nossa vida. Aquilo que abre a porta do nosso espírito e põe as trancas para a nossa vida, em qualquer que seja o lapso da nossa existência. Eu só oro diante de Deus se a minha vida é uma oração vivida e encarnada diante dele, do contrário, eu cumpro. Terços, rosários, correntes, movimentos, faço minhas ligas de repetição, pronuncio-me espiritualmente como seres alienados que imaginam que pelo seu muito falar serão ouvidos, que é o que Jesus disse no contexto dessa oração, dizendo que assim jamais pratiquemos. E a conclusão dessa oração prova exatamente o que eu estou dizendo a você, presta atenção aqui. Como é que ela termina? Ela termina, depois de mencionar a necessidade de que quem pede perdão a Deus, antes perdoe os seus inimigos ou devedores ou adversários, dizendo. Perdoa as nossas dívidas assim como nós perdoamos os nossos devedores a conclusão de Jesus é porque se perdoardes àqueles que pecaram contra vocês que devem a vocês que estão em falta com vocês também o vosso pai celeste perdoará as vossas ofensas se não perdoardes tão pouco vosso pai celeste perdoará as vossas ofensas o que estabelece uma lógica espiritual irrefutável, que é essa que eu acabei de apresentar a vocês. Qual é ela? Qual é, de fato, esta lógica espiritual? Alguém pode repetir? Qual é essa lógica espiritual? Hã? Oração que não se faz vida. Não ora nada. E a verdadeira vida se faz vida porque ela ora tudo enquanto caminha, enquanto é. Por isso é que a conclusão de Jesus é: perdoa as nossas dívidas assim como nós temos vivido. Perdoa a mim assim como eu perdoo aos outros. Ouve a mim assim como eu ouço aos outros. Trata-me como eu trato aos outros. Oração, portanto, é algo que acontece no meu trato, acontece na expressão do meu ser, acontece nas decisões que eu faço. Acontece nas escolhas que eu realizo. Acontece naquilo que eu decido nutrir. Como realidade que alimente o meu ser, que seja combustão para a minha vida. E é isto e só isto, e o que passar disso é engano. Porque quando Jesus conclui dizendo. Que o sentido de tudo está em que eu diga perdoa as minhas dívidas, assim como eu tenho perdoado os meus devedores. Ele chama toda essa relação, todo esse falar, todo esse pedir, todo esse declarar na direção do Deus eterno e absoluto, do Pai que está nos céus. Para a dimensão do meu cotidiano, e estabelece que a minha oração é ouvida se eu ouço os outros. E estabelece que tudo quanto eu peço, eu não peço para que seja feito de modo divorciado daquilo que eu sou e daquilo que eu faço. Em outras palavras, eu sou a oração. Você é a oração. Nós somos a oração. Nossa vida é o orar. E olha o que Jesus diz sobre este viver que é oração e essa oração que é viver. Pai nosso que estás nos céus. Essa declaração chama. Para minha existência, para o meu viver, para o meu existir, para o meu olhar, para o meu interpretar, para o meu lidar, para o meu tratar, para o meu relacionar-me, tudo quanto seja sanidade possível no vínculo e na relação entre seres humanos. Primeiro, acaba com a espiritualidade egótica. Que pensa em Deus como sendo apenas meu. Que pensa que a minha relação com Deus é algo que se particularizou de um tal modo que ela não seja compartilhada nas mesmas perspectivas de amor, carinho e graça por todo e qualquer outro ser humano. Acaba com aquela doença filial. De pensar que o pai ou a mãe tem um borogodó especial com o filho e que não tem com mais nenhum em relação àquilo que com aquele tem. Quando eu digo pai nosso, por mais que eu saiba que existe uma individuação Absolutamente irrepartível e incompartilhável no vínculo da pessoalidade do meu ser com Deus, ao mesmo tempo eu admito a possibilidade universal e, mesmo, carrego em mim a certeza universal de que, a seu modo e com as peculiaridades desse mesmo vínculo, Deus tenha e com cada ser humano do planeta uma relação de amor tão especial quanto aquela que eu julgue que comigo exista por isso eu digo com a certeza da minha vinculação especial com ele que eu também creio na vinculação especial dele com todos agora os resultados disso para o nosso cotidiano são demolidores. Porque acabam os, os racismos quando é assim. Quem diz Pai Nosso que estás nos céus não diz, ah, eu jamais deixaria minha filha casar com um cara amarelo, um cara preto, um cara branco, um cara beissola. Seja lá o que for, que para você seja preconceito. Se o Pai é nosso, acabou o nazismo da nossa alma. Acabou também o monetarismo das nossas vaidades. Pedido a Deus para que meus filhos casem com pessoas bem de vida. Pelo amor de Deus, o que, que é bem de vida? Bem de vida é carregar bem na vida. Só isto. Tendo ou não tendo, é sendo. Quando eu digo Pai Nosso, acaba também a minha presunção de ficar julgando os outros o tempo todo, toda hora. Eu não deveria julgar em tempo algum, quanto mais o tempo todo e toda hora. Ele tem um Pai que está nos céus e quando eu pronuncio julgamento contra o meu irmão, contra um ser humano, eu corro riscos horrorosos, eu estou. Indiretamente ofendendo com o meu juízo aquele que tem pai, e o pai é nosso, e o pai que é nosso nos vê a todos. Quando eu digo pai nosso, a implicação disso é que cada outro ser humano é meu irmão, eu estou admitindo que nós temos um vínculo comum. Embora a teologia do cristianismo tenha desenvolvido essa idiotice de que aqui na terra tem gente que é criatura e tem alguns que são filhos de Deus. Os filhos de Deus são os cristãos, os que não são cristãos são as criaturas de Deus. É uma idiotice herética, demoníaca, que a religião criou para separar joio do trigo e para criar. Essa ufania satânica que também cresce desmedidamente, desumanizando a gente com arrogância, juízos e interpretações perversas. Nunca tais interpretações produziram um ser humano bom, só geram seres humanos arrogantes, soberbos, impermeáveis e perversos. Para mim, todo ser humano é filho de Deus. Se algum não for, o Pai decida. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu quero pecar na inclusividade de todos, do que pecar pela presunção de gerar algum tipo de juízo de exclusividade ou exclusão de alguém. O Pai é nosso, está em todos, age por meio de todos. E é sobre todos, como diz Paulo escrevendo aos Efésios. Todos no grego significa todos, é universalidade. O mais é problema de Deus. Quando eu digo Pai Nosso, que está nos céus, precisa acabar dentro de mim também, qualquer que seja a ideia ou a presunção. De que existam pessoas que, por serem diferentes de mim, ou ainda não entenderem, não compreenderem como eu compreendo, por serem diferentes ou por não terem compreendidas, estão excluídas do amor de Deus. Eu assim pensando, eu assim sentindo, eu assim julgando. Creia, não as estou excluindo do amor de Deus, eu estou me. Incluindo fora do amor de Deus, eu não consigo nem acolher os que não me desacolheram, e a ordem para eu perdoar aos que me devem. Como é que vocês acham que fica a ideia? De que aquele que me manda perdoar a quem me deve, para que ele me perdoe e valide o favor merecido, a graça dele sobre mim, não demandaria ele de mim muito mais que não houvesse na parte de, do meu coração nenhum tipo de juízo que excluísse pessoas porque elas sejam diferentes ou não vejam ou não compreendam a vida ainda como eu compreendo ou entendo. Se o meu direito não me dá direito, quanto mais me daria direito à minha falsificação e à minha presunção? Porque, se o dever de alguém para comigo não me dá o direito de não perdoá-lo, que direito pensaria eu em ter? Só porque o outro é diferente e não compreende como eu compreendo. Ele estaria excluído de qualquer coisa por quem? Por Deus? Tornei-me eu Deus? Na tentativa de tornar-me Deus, não percebo eu que tenho me tornado diabo? Pai nosso que estás nos céus, acaba com todas as insanidades das nossas separações e dos nossos juízos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. É a palavra grega katos, santificar, que significa cortar. Não é cortar o nome de Deus. O sentido é separar de. Quando eu digo que Deus é santo, eu digo que Ele é o outro, o absolutamente outro. Que Ele está imanente em todas as coisas, mas Ele transcende todas as coisas, porque tudo fora de Deus é criação. E não existem dois deuses, nem três deuses. Ele é um só. E nada mais no universo carrega a essência absoluta da sua natureza. Cada outra coisa no universo carrega fagulhas dessa essência. Mas a densidade absoluta dessa realidade só existe nele, daí ele ser o outro em relação a tudo mais. Ele é o um Santo. Quando eu digo santificado seja o teu nome, não existe aqui nenhuma falsificação religiosa de que o nome de Deus é santificado porque eu não conto nenhuma anedota sobre São Pedro na porta do céu, ah, porque eu não digo, ai meu Deus do céu, que dia lindo, ai meu Deus do céu, que topada. Ou eu não digo, ai meu Deus, que prazer extraordinário eu tive fazendo amor com a minha mulher agora. Não. Santificado seja o teu nome, é algo que não tem a ver com palavras, tem a ver com uma consciência que, ao reconhecer que Deus é assim e que diz que deseja ser filha do Pai Celeste, o chama de Pai Nosso que estás nos céus, evoca para si o mesmo sentido de viver uma vida. Que seja separada para Ele, que seja uma vida entregue a Ele, que seja uma vida cortada de toda antivida por amor a Ele, portanto, seja uma vida que se separa de todo ódio, se separa de toda maldade, se separa de todo egoísmo, se separa de toda perversidade. Se separa de todo capricho, se separa de toda idolatria, se separa de toda veneta, não porque fuja do mundo, não porque se evada, não porque se separe de pessoas, mas separa o seu ser dessas coisas e busca as coisas lá do alto e busca viver e encarnar a santidade de Deus, porque Deus é amor. Logo, amor é a santidade de Deus e aquele que ama tanto mais quanto genuinamente ame, tanto mais santo será, e tanto mais o nome de Deus santificado será na vida dele. Santificar o nome de Deus não é, uma, não é um pronunciar de uma fala sobre Deus, pés o máximo, não tem ninguém como o Senhor não. Hein? Olha lá, hein? Estou te elogiando. Para com isso. Santificar o nome de Deus sou eu, sendo como meu Pai que está nos céus, querendo viver do que é a essência dele, que é amor, é justiça, é paz, é alegria, é bondade, é benignidade, é mansidão, é domínio próprio em mim. Santificado seja o teu nome, venha. Que também só tem a ver comigo. Primeiro, porque o reino de Deus está dentro de nós. A gente não consegue construir nada do reino de Deus que não seja. Meramente eflúvio e emanação e concreção daquilo que proceda da nossa interioridade, estabelecendo materializações sempre relacionais. Nunca o reino de Deus será uma torre. Nunca o reino de Deus será uma construção. O reino de Deus entre nós, até aquele dia, quando Jesus voltará. Entre nós o reino de Deus é a habitação do reinar do desejo de Deus em mim e é o que daí decorre como relacionalidade. Esse negócio aqui está falhando. É o que decorre como relacionalidade. Entre nós. Não há um reino de Deus a ser proposto que não seja relativo a nós, meus amigos. Se eu quero que o reino de Deus venha, eu quero que o reino de Deus ganhe a concreção da soberania de Deus sobre as nossas relações humanas, a começar da minha interioridade. O reino de Deus está dentro de mim, tem que estar. E tem que ser reino de justiça, paz e alegria no Espírito Santo dentro de mim. E tem que se manifestar de mim nos meus vínculos mais variados, como justiça, paz e alegria no Espírito Santo nas minhas relações. E em qualquer outra coisa que eu faça, ela tem que vir marcada, cunhada por esses traços do reino de Deus, que é justiça, Paz e alegria no Espírito Santo. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade. Aí a gente quer que a vontade de Deus seja feita no Congresso, no Senado, na Câmara, na Presidência da República. É tão mais fácil orar pela Dilma do que nós mesmos orarmos. Deixarmos que a vontade de Deus seja feita na nossa vida. A gente vira crente que é para não fazer a vontade de Deus, é para pedir que Deus faça a vontade dele na vida do outro. Por isso que os safados se tornam crentes. Aí vem para reunião de oração, todo mundo pedir pelo outro, para o outro se tornar a minha imagem e semelhança, para o outro se adequar à minha idiosincrasia, para o outro aprender a gostar do meu desgosto, para o outro se submeter às minhas vontades. Aí vira esse bando de doentes. Seja feita a tua vontade é uma confissão de fome. Como Jesus disse. A minha comida consiste em fazer a vontade daquele que me enviou. Fazer a vontade de Deus, seja feita a tua vontade, é, antes de tudo, em mim. Porque se ela não se estabelecer em mim, aonde mais ela se estabelecerá se a única dimensão pela qual eu posso orar com a certeza de que eu e a oração nos misturamos? Na medida em que o meu pedido carrega também a minha resposta, aonde mais essa vontade de Deus tem que ser vivida, encarnada e realizada além da minha vida, eu só posso responder pela vontade de Deus em mim, com quanto eu desejo que aconteça, conosco. E peço que esse bem seja de todos, e venha sobre todos, e seja o um entendimento de todos, mas eu não espero que todos a ele se submetam. Eu respondo por mim, esta oração. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, aqui, na minha vida. O pão nosso. De cada dia, dá-nos hoje. É nosso também. Significa dizer que quem pede pelo pão, como essa oração só é oração se for vivida, e essa vida assim vivida é a oração, quando eu digo o pão nosso de cada dia, dá-nos hoje, significa que eu estou disposto a repartir o pão que eu tenho hoje com outros, para que a minha oração. Seja vivido e a minha vida seja a sua oração. Às vezes o cara está lá com o pão na dispensa para todo lado e dizendo, Pai nosso que estás nos céus, <laughs> o pão nosso de cada dia nos dá hoje. E o outro passando fome numa penúria danada, numa miséria, num perrengue. E ele aqui com a dispensa cheia, a poupança cheia. Dinheiro guardado para não sei quanto tempo na frente, pedindo ao pai que o pão de cada dia não lhe falte. Se ele, pela sua volúpia, ou pelo sistema, ou pelos privilégios desiguais deste planeta, conseguiu acumular milhares de dias de pão milhares de pães, ora! Anda os luz de pão. E ele pede. Que não falte pão a nós. tá faltando ao teu irmão. Porque você não sabe aonde enfiar tanto pão, meu irmão. Você não tem estômago para tanto pão. E guarda esse pão. Aí pede. Com essa, fazendo essa macumba de maldade. Afrontando os céus. Pai nosso que estás nos céus, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Mentira, seu safado, canalha, cretino, hipócrita, desalmado. Se hoje você tiver pão só para hoje, não tiver perspectiva do pão de amanhã, a maioria já está aqui num desespero danado. E ainda faz essa poesia para os céus, como se. Porque foi Jesus que ensinou o coração do pai fosse ficar assim, embabacado. Eles estão falando a oração que meu filho ensinou. Todo mundo desesperado se só tem o pão de cada dia, porque olham para mim pensando que a minha bênção sobre eles tinha que garantir já a eles pelo menos uns 50 anos de pão para frente. Senão eles estão em crise, se não tem alguma coisa errada. E quando tem, não olham para o lado e dizem que eu sou o pai de todos. Olhem a loucura da nossa alma, a blasfêmia do nosso ser, o acinte da nossa existência, a agressão que a nossa vida é, o grito nojento, o vômito, que é essa expressão dessa espiritualidade que é apenas uma feitiçaria praticada em nome de Jesus, num desamor, numa alienação, numa desconexão de Deus do próximo e numa incapacidade enorme de nos enxergarmos, que ela não traz mais juízo sobre nós, porque Deus é misericordioso e bondoso, porque a gente afronta os céus todo dia com as nossas mentiras sem fim. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Perdoa as nossas dívidas. Imagina só. É porque Deus é muito bom. Porque se Ele. Você olha, tá legal, tá legal. Vai ser exatamente assim daqui para frente. Quem é que tem garantia aqui de amanhã estar vivo, hein? De voltar para casa? Gente, a gente mente demais. Quase tudo é mentira. Quanta mágoa, quanto ressentimento, quanta raiva, quanta implicância, quanta veneta até em relação àqueles que simplesmente são diferentes e a gente detesta. Em relação a quem nos deva, a quem tenha sido injusto conosco, aí é que parece que nós nos sentimos no direito total de nos tornarmos verdadeiros alais. Alá do islamismo, aquele Deus inflexível, de um justicismo. Legalista, implacável, misericordioso com os amigos, implacável com os inimigos. Mas nós somos verdadeiros diabos na realidade. Porque além de que a gente não perdoa os que nos devem, não perdoa merrequinha de dinheiro, nem merreconas, não perdoa afrontas, não perdoa abusos, não perdoa transgressões, não perdoa pecados, não perdoa realidades que você possa qualificar como tendo sido dívidas para com você, para com a sua pessoa, para além disso, a gente ainda se dá o direito de desgostar, mesmo por desgostar. De graça. Eu não fui com a cara. Não bateu. Sabe? Não rolou. E daí? O que eu posso fazer, cara? Não rolou. Não rolou. Ao contrário, entrou atravessado. Você está me entendendo? Então, o que eu posso fazer? Seu idiota. Você pode se converter a Ele, você pode deixar de ser demônio, você pode virar gente, você pode virar filho de Deus, você pode virar filho da graça, você pode ser como seu Pai Celeste, que faz nascer sol sobre maus e bons e vir chuva sobre justos e injustos, você pode buscar. Essa perfeição de ser na relatividade do seu ser, mas que aperfeiçoa você na medida em que apesar de todas as suas imperfeições, você perdoa sempre, você perdoa tudo. E eu lhes digo, não é impossível viver assim, não é, não é. Bilhões de vezes não é possível, não é impossível viver assim. Não é se fosse, ele não mandaria que assim o fosse. Não é. Dá para aprender a viver sem deixar o sol se pôr sobre a nossa ira. Dá para aprender a viver sem mágoas, sem memórias, sem ressentimentos, sem reavivamentos, sem aquelas dores que não perdoam, sem aqueles direitos adquiridos a ficarmos com reservas contra quem está bem ao nosso lado, ou longe de nós, seja lá o que for, mas que, em relação à nossa vida, encontra sempre, não uma cautela, não uma atitude que diga: bom, eu não sou nenhum ingênuo, sei que essa pessoa já me magoou muitas vezes, eu não tenho nada contra ela, ela está perdoada, eu me reservo apenas ao direito de ser prudente. Não é disso que se está falando. Se está falando. É daquela situação que, com razão ou sem razão, a gente deixa crescer dentro da gente o espírito persecutório, o juízo, o capricho, a veneta, a raiva, a ira, o ódio, a dívida. O débito eterno. Quase que uma certeza de que, espiritualmente, aquela pessoa está danada porque nos ofendeu. E quando não nos tem ofendido, só porque ela não é como a gente gostaria que ela fosse. O pecado dela é ser diferente de nós. Aí você vai pedir a Deus perdão de quê? Perdão de estar tá transando com a mulher do seu próximo? Sobre que argumento? Senhor, eu entrego a minha também para todo mundo traçar? É esse o seu argumento? A sua defesa é a suruba? É o swing? Qual é? Em que perspectivas é que você está tentando se relacionar com Deus? Está estabelecido e não há negociação. Eu recebo o perdão de Deus unilateralmente, já recebi, todos receberam, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. E uma vez que eu saiba disso, eu creia nisso e eu diga a mim e a Deus e aos anjos e ao mundo que eu sou perdoado pela graça de Deus, que é favor imerecido, que é bondade. Unilateral de Deus e que é por esse amor injustificável, só justificado pelo fato de que Cristo morreu por nós, sendo nós pecadores, para nos reconduzir a Deus, perdoados e justificados pela justiça dele, Jesus. Se eu creio no que Jesus fez por mim de graça, uma vez que eu creia nisso. Uma vez que essa gratuidade tenha se estabelecido em meu favor na minha consciência, daí em diante, por essa graça, eu sou chamado a repeti-la na direção de todos os homens. Eu sou perdoado de graça para que de graça eu perdoe todo mundo. Do contrário, o que eu recebo de graça, não sendo transferido de graça por mim, eu faço interromper o fluxo da graça, o fluxo da graça do favor imerecido. Todo dia eu sou objeto de favor imerecido. Todo dia eu tenho que ser Deus para o meu irmão, para a minha irmã, apenas da perspectiva de transferir para ele e para ela qualquer que seja o favor imerecido. Quanto a perdoar. Eu posso ensiná-lo lições, eu posso dizer a ele: olha, você está trabalhando comigo, eu vou te ensinar isto, isto e aquilo. Como você faz não está correto. Agora, isso não tem nada a ver com raiva, ira, amargura, nem perdão. É disciplina de amor. Não é débito. Comigo ninguém deve nada. E eu digo isso diante de Deus. E o inferno sabe disso. Ninguém me deve nada. E todos estão perdoados. Porque eu quero viver o dia de hoje, como o de amanhã, e todos os dias da minha vida, sem débito diante de Deus, podendo dizer: perdoa as minhas dívidas, porque no meu coração haja a limpeza de que eu perdoo aos que me devem. E os que não me devem nada não têm que ser objeto da minha mania, nem da minha veneta, nem de qualquer que seja o meu espírito persecutório. Do contrário, eu fecho o fluxo da graça na minha vida. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Eu peço a ele que não me deixe cair em tentação e me livre do mal do mal que existe em mim. O que eu estou pedindo é que ele me dê a graça de não me entregar a mim mesmo. A minha disposição mental ao fluxo egótico daquilo que emana do meu coração, quando eu digo não me deixes cair ou não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Sobretudo, eu estou pedindo a Ele que me dê a compreensão de que eu não pratique nenhum mal contra o meu próximo, porque nenhum mal que o próximo pratique contra mim me fará mal, a menos que eu o absorva e o devolva e o torne uma ideologia de ser no meu caminho. Do contrário, ninguém tem o poder de me fazer mal. Nem o diabo e nem os homens. Ninguém. O que é me fazer mal? É me dar um tiro? É me roubar? É me atacar? É mentir contra mim? É injuriar o meu nome? Eles estão fazendo mal a eles quando assim procedem. Mal nenhum foi feito a mim. Só quem tem o poder de me fazer mal sou eu. Sou eu. Quando eu me agrido, quando eu não santifico o nome de Deus na minha vida, quando eu não me alimento da vontade de Deus para fortalecer meu ser, quando eu não venço o egoísmo e não tenho a coragem de dar meu pão pela certeza de que não me falta pão, aí eu estou me fazendo mal. Quando eu não santifico o nome de Deus na minha vida, nas minhas relações com o meu próximo, não o defraudando, não o enganando, não o roubando, não o ludibriando, não o manipulando, aí, aí o mal me atingiu. Mas se não for assim... Qualquer outra coisa que venha de qualquer outra direção não me será mal, a menos que eu a ele sucumba, a menos que eu me entregue a ele, a menos que eu reaja a ele, a menos que eu me deixe marionetar para ele, a menos que eu permita que ele desvie o meu caminho. Essa é a tentação. Por isso, minha gente, essa oração. Não é um falar vertical, é um decidir horizontal. Eu sou solidário para com Deus e Deus é solidário para comigo. Eu desejo o reino dele crescendo em mim. E quando eu digo solidário, não é na perspectiva de que ele esteja precisando da minha atitude de compartilhamento da causa dele. É solidário apenas um uso de uma terminologia que designa aquilo que está me transcendendo. Eu desejo o transcendente em mim, em todos os níveis. E desejo que de mim emane tudo aquilo que seja. Graça de Deus, da direção do meu próximo, que o pão que me venha de mim também proceda a outros. Que o perdão que me chegue de mim também alcance a todos. E que nenhum mal externo me visite. Com a garantia em Deus que dia a dia cresce em mim, de que eu também, na misericórdia dEle, não farei mal a ninguém. E se o mal me visitar em mim, ele morrerá, baterá em mim e cairá morto. Porque eu não reagirei a Ele, não pagarei o mal com o mal, antes vencerei o mal com o bem, em nome de Jesus. Esta é a oração para se viver. Quando a vida é este orar, e este orar se torna o meu viver, Pode ter certeza, eu ainda não abri a minha boca e o Pai que está nos céus já diz eis-me aqui, meu filho. Eu posso andar despreocupado. Eu sou guardado. Porque eu guardo os outros. Porque eu me guardo em Deus para os outros. Eu sou perdoado, Todo dia, porque ninguém dorme sem que em mim encontre também um lugar de graça, de perdão, de generosidade, de bênção, não sobreviverão amarguras, nem rancores, nem ódios no meu coração. Não terão o privilégio maligno de existir em um único dia, sobre eles não dormirei uma única noite, não entrarão no meu inconsciente por nenhum sonho ou pesadelo patrocinado pelo ódio, pela raiva nem pela amargura, em nome de Jesus. Aqui quebram-se todas as macumbas, entenderam? Contra tal não há feitiçaria, nem encantamento, nem magia, nem desgraça. Esse é um filho da graça, vivendo a oração que confesse, confessando a oração que vive e que encarna. E que Deus nos salve das mentiras das nossas orações e nos converta à realidade. De uma vida que seja encarnação daquilo que se pede a Deus, como sendo exclusivamente aquilo que de Deus se pode pedir. Eu não quero pedir a Deus nada que a Deus eu não possa pedir. Eu não peço a Ele o mal, eu não peço a Ele a realização dos meus caprichos, eu não peço a Ele que privilegie as minhas volúpias, eu não peço a Ele que abençoe as minhas luxúrias. Eu não peço a Ele que unja o meu egoísmo, eu só peço a Ele aquilo que seja bom para todos, do contrário, eu estarei falando com o diabo, ainda que eu esteja falando em nome de Jesus. Quem se dispõe a fazer tratos com o que é mal é Satanás. O Deus que é amor só ouve as orações daquilo que seja bom e que realize o bem. Quem entendeu isso viverá assim. Quem viver assim será uma oração encarnada, gestuada, uma oração que se manifesta de maneira concreta em todos os atos, com palavras ou sem palavras. Quem assim viver não, precisar, nem, não precisará nem falar porque os movimentos do seu ser serão gritos que invadirão os céus, apavorarão demônios, perplexificarão anjos, contorcerão em amor o coração do Pai.